Bom dia, bom dia nesse começo de semana. Quem vem nos brindar com sua audiência, bom dia Crypto lovers bom dia cripto-entusiastas, falseteiros, mineradores. E vem aí no nosso canal uh, compartilhar um pouquinho uh, das experiências e escutar um pouco do que a gente tem para compartilhar sobre esse mundo cripto, notícias, uh, dicas e coisas que acontecem aí, ou aconteceram, ou podem vir a acontecer. Nesse, nessa nossa, nosso, nosso, nesse nosso ecossistema né? bom uh, quero agradecer a todo mundo que durante o final de semana mandou mensagem deu follow é, se inscreveu no canal com o prime né? lembrando que você pode utilizar seu Amazon Prime gratuitamente para se inscrever no canal e com isso você ganha algumas coisas né? como por exemplo assistir aos arquivos é, assistir a qualquer momento do dia né? é, você pode utilizar os emotes. Que tem aí no canal, disponível só para quem é inscrito, e algumas coisas mais que acontecem aí no chat, né? Para os inscritos. Bom, é, o pessoal teve. Bom, teve gente que mandou mensagem no final de semana. Eu acabo não respondendo muitas delas porque eu realmente tiro o final de semana para dar uma, uma, uma esparecida. E aí eu fico muito away, né? Quem me conhece mais pessoalmente sabe que eu sou meio sociofóbico, assim, e tenho questões com redes sociais. então é que eu já fechei meu Facebook, fechei o LinkedIn, e tô agora só com o Twitter. E fazer esse programa aqui é até uma forma de eu continuar me comunicando com pessoas, senão eu fico na vida só com robôs, né? Embora eu goste muito dos robôs, dizem aí que relacionamento com humanos é bom de vez em quando. Então, tamo aí. Ah, vamos começar... Começar o dia de hoje pagando, né? A gente a gente esteve na semana passada a, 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 fechou, né? O final de semana a, a semana aí falando da Ada, né? Se ele estaria positiva ou negativa hoje? E bom, estamos positivos. É uma galera que apostou aí no positivo aí se deu bem, né? Olha só. Galera, realmente acreditando que ADA pode ser um projeto no um projeto que tem né, futuro aí. Então olha só. Positivo, tá verdinho, vou clicar, paguei. Está pago, tá? ADA tá pago, a, a nossa aposta tá paga. Depois a gente abre outro um pouquinho mais legal, eu acho, pelo menos, mais legal pro, pro fim do programa. Ah, Relacionada a uma questão um pouco mais técnica, para a gente trabalhar isso também, levar em consideração os assuntos que estão acontecendo. Então, tá pago. Vamos lá para a pauta do dia. Né? Uh, tem, tem umas mensagens Deixa eu passar primeiro para o chat aqui. né Tem umas mensagenzinhas aqui no chat já. Começando. Uh, bom dia, bom dia. Também tem a mesofobia. Voltei para as mídias. Devido a pessoas como você, o Ixirri também... Oh, que honra. Obrigado, Felício. Que honra. Tá? A ah, Nel ficou pra quando, Ed? Cara, eu, tive, eu posterguei a Nel de novo, porque eu, vieram umas coisas que eu acho que são mais, mais pesadas, assim, do que comentar a criptomoeda. Mas eu tô com a pauta todinha da, da Nel, da Ada... Eu tô com ETH2 aqui na fila, embora eu vá entrar um pouquinho em ETH2 hoje quando eu falar de, de escalabilidade dos blockchains. Mas a NEL em si, eu, eu vou ver se eu consigo pegar isso amanhã. Uma coisa boa, essa semana teremos a primeira entrevista do canal, muito, muito provavelmente na quinta-feira. Então hoje, durante o dia, eu vou ter a confirmação. O convidado eu deixo é uma surpresa, mas eu aposto que é uma pessoa muito querida. É, de todos. Então, se tudo der certo, quinta-feira é, a gente vai ter nossa primeira entrevista no canal. Fazendo uma pessoa de peso aí para falar um pouquinho. Uma pessoa que vem estudando, que veio para esse mundo, faz muita pesquisa. É, eu não vou dar mais dica que senão vocês vão descobrir quem é. Então. <laughs> Teve gente gente já assistiu a live. Com... Cara, eu não sei quando que a live ia pro ar, tá? É, se já foi então, vou agradecer o Fernando, e legal, bacana, bacana que a live foi pro ar e o pessoal gostou Não, não, vou, não vou falar quem é, não vou falar quem é, tá? mas hum, não vou nem dar dica Bom, vamos falar hoje então sobre duas coisas que vem, vem bombardeando um pouquinho esse mundo Que é o Bitcoin e o bloco OFAC, né? uma mineradora... Ela minerou um bloco e colocou na mensagem da mineração que ele é, é OFAC compliant. Né? E, cara, vamos falar um pouquinho sobre isso. Eu acho que vale a pena, até pra gente desmistificar esse negócio de agora. Ah, é fungível, não é fungível. Tem uma galera aí disseminando que o Bitcoin deixa de ser fungível por, por causa disso. A gente vai falar sobre isso, tá? E limites da escalabilidade? Por quê? Por quê? Porque o nosso... O nosso eu vou, cara, o cara vai virar padrinho do canal, tá? Titi Elon Musk, outro tweet dele, deu uma solução mágica para escalar a Doge. Tá? O cara teve o dom, meteu um tweet para variar, falando qual seria a solução ideal para escalar a Dogecoin. Obviamente, a solução que ele deu não funciona do jeito que ele acha que funcionaria. É o que aconteceu, é, foi bacana, aí eu acho que, como, como eu sempre falo, tá? toda desgraça traz uma oportunidade. Essa história da, da, de escalar, a Doge, movimentou o Vitalik e uns caras que pensam muito sobre escalabilidade do blockchain, os principais problemas estão passando por isso e procurando encontrar soluções para isso. E o Vitalik escreveu um artigo muito bacana ontem, dia 23 sobre escalabilidade e eu acho que e <laughs> eu acho que a gente pode passar pelo, pelo texto do Vitalik pegando ponto a ponto para falar para ver qual, qual a solução que ele apresenta tá e a gente ponderar um pouquinho sobre, sobre esse negócio da escalabilidade então vamos começar lá sobre o o Bitcoin compliant né Pessoal falando dos bitcoins. Clear bitcoins e tal. Vou começar aqui por um texto da própria Coindesk. Para gente. Okay. Ei. Não é isso. Isso a gente vai falar depois. Este. Tá? Então, essa, essa mineradora Marathon. Ela censurou. O texto é. Assim, a chamada sempre é bait, né? Ela é especulativa. Então aqui a, a, essa mineradora ela censurou as transações do Bitcoin e o que isso significa? Então na base na base esses caras eles mineraram um, um bloco lá do Bitcoin e eles colocaram uma mensagem nesse bloco que eu tirei o, o block explorer que mostra a mensagem Deixa essa traz pra gente não, mas tem aqui. Né? Eles escreveram uma mensagem. Eu, eu puxo por outro Block Explorer depois. Eles colocaram que eles an anunciam, né? Coloca isso aqui que é Compliant with US Regulatory Standards. E aí e ela seria OFAC Compliant. Eles colocam. O que, que acontece? Toda vez que você minera um bloco no Bitcoin e outros Blockchains também. Você, o minerador, você tem direito a colocar uma mensagem nesse bloco. Assim como o Satoshi Nakamoto, quando minerou o primeiro Bitcoin, colocou uma mensagem lá. O, todo minerador pode colocar uma mensagem, tá? Você conseguiu minerar, coloca a sua mensagem lá. No Ethereum, real, é, recentemente, quando mineraram o primeiro bloco lá do, da Beacon Chain, puseram um meme. E o Vitalik até tirou o sal. Falou: Cara, olha, olha nosso ecossistema, né? O pessoal põe um monte de mensagem séria na nossa, é um meme. E. Então, o que, que isso aconteceu na prática? Essa mineradora, essa Marathon, ela, ela separou, ela selecionou algumas transações para esse bloco. E essas transações que eles colocaram eram transações onde se acredita que eram provenientes de exchanges é, que fossem reguladas exchanges que tivessem OK. A regulação com a UFAC. A UFAC é uma lista de restrições que hoje lista endereços de Bitcoin também. E essa lista de restrições são é, empresas com as quais você pode fazer negócio ou não é, no, em solo americano. Né? Então, bom, vamos lá. Vamos começar por partes. Marathon selecionou umas transações para colocar no bloco. Ok. Até aí, tá? Não tem ter uma grande magia, porque a gente já viu, inclusive, numa, na live passada, que é dever do, do minerador escolher quais transações entram no bloco, visto que existem muito mais transações disponíveis do que espaço para se colocar no bloco. Então, a, a mineradora ela utiliza alguns critérios de recompensa. Esse critério de recompensa normalmente é quem deixa mais FI, mais taxa de transação, entra no bloco primeiro. Elas estão lá competindo. A gente já falou sobre isso em live anterior. Então, esse é um critério de recompensa, correto? Outra mineradora, como a Marathon, ela utilizou como é, critério de recompensa. Vou usar um termo aqui meio chulo, mas ser baba ovo do governo americano. Porque trabalhar com um ambiente regulado, é fazer as né, vezes de. Ah, estou, estou junto aí, governo. Sei lá. Mas, como critério, para eles foi mais recompensador colocar selecionar as transações, mesmo que poucas. Eles colocaram 178 transações no bloco. Tá? Para vocês terem ideia, dessas 178 transações, eles receberam mais ou menos 3 mil dólares de recompensa de taxa que deixaram lá disponível naquele momento no blockchain de transações disponíveis caso eles tivessem colocado outras transações naquele bloco eles poderiam ter recebido quase 20 mil dólares só em recompensa tá então para eles economicamente ou politicamente ou sei lá por motivos regulatórios foi muito mais interessante ganhar só 3 mil dólares de FII na transação do que colocar todas. Porque eles estavam colocando um bloco que é o FAC Compliant. Mas se você analisar o, o, do ponto de vista de impacto, ele quase não impacta no Bitcoin. O pessoal fala, ah, mas o Bitcoin passa a ser não fungível, né? ele deixa de ser fungível. Ou seja, todos os Bitcoins é, não têm mais o mesmo valor, tem valores diferentes. Isso só aconteceria se todos os mineradores do mundo escolhessem quais é, transações que fossem reguladas pelo governo americano para colocar num bloco. Porque caso uma única mineradora. Fale, não, eu vou colocar todas. O Bitcoin continua sendo o mesmo. O mesmo valor. Então, olha só que loucura. Uma mineradora é, nos Estados Unidos resolve. Colocar e escolher as transações, porque a gente já viu, é papel do minerador escolher quais transações ele coloca no bloco. Perfeito. Ele vai receber a recompensa por aquilo que ele colocou. A forma, a recompensa para ele, ele define o que é mais viável para colocar no bloco. Tem mineradora que já minerou bloco sem transação e recebeu só o, o fee de transação. Ou desculpa, a recompensa do bloco e zero feed de transação. Esses caras resolveram escolher. Perfeito. Impacta no Bitcoin? Não, porque no bloco seguinte, qualquer outra mineradora do mundo que tiver minerado um bloco vai colocar as transações que ela bem entender. Tá? E a gente já viu, inclusive, é como se você escolher uma nota Fiat sem um rasgadinho. Continua sendo o mesmo valor, certo? E se o próximo bloco pegar uma transação que tenha sido feita entre aquelas exchanges e outras, o Bitcoin continua sendo o mesmo. Não muda. O valor do Bitcoin continua sendo o mesmo. Olha só. A gente sabe que o poder da descentralização faz com que tenhamos mineradoras no mundo inteiro. Na China, talvez um pouco menos agora, depois da última encrenca, né? Vocês lembram na sexta-feira que eu até falei, nossa, o mapa estava até verde agora, e quando eu olhei o mapa, estava sangrando tudo. Ainda falei na live: deve ter sido alguma notícia aqui e a gente não viu. E foi né? o lance das mineradoras estarem sendo banidas. É, lá na China também, e a gente também viu que, que isso, que a, que a China já vinha é, há tempos restringindo a coisa da, do, da, das criptomoedas no país, e ainda mais agora que a China já fez os testes com sucesso da moeda da criptomoeda chinesa, do Yuan Digital, né, da CBDC deles. Então, qual o interesse da China em continuar mantendo e dando suporte às outras criptomoedas? Se eles vão lançar as dele, a deles e precisa que a população não tenha, não tenha uma alternativa, né? Então, para mim é muito claro: esse movimento foi natural, foi nada demais. Ah, mas a mineração no Bitcoin morreu. Não, não morreu. A gente vai ver. Ela não morreu. E não morreu. Por, e vai voltar porque o pessoal só vai se realocar, né? É, bom. Voltando, então, sabendo que a, a mineração do Bitcoin é extremamente distribuída, tinha uma concentração na China. Essa concentração da China vai ser pulverizada para outros locais, o que é extremamente benéfico. Todo mundo até recebi uma mensagem né, na, no, no, na live anterior: Ah, mas ah, o Bitcoin é muito concentrado ou centralizado na China. Aí eu expliquei a diferença entre concentração e centralização, e falamos sobre né, que ele é concentrado. E quando ah, o país não fornecesse mais subsídio alguma coisa ele poderia ir migrar para outro lugar é exatamente o que está acontecendo a mineração migra tá então ela é super descentralizada e bastante distribuída se uma mineradora ou muitas nos Estados Unidos mesmo que elas ainda se assim selecionem blocos ou transações para colocar no bloco delas vocês lembram que no processo de mineração principalmente no Proof of Work é uma espécie de competição Tá? Quanto maior o seu poder computacional, aumenta as suas chances. Mas não garante que você fará a mineração daquele bloco. Você pode preparar, fazer todo o cálculo que tem para aquele bloco. Mas se vier outro e colocar o bloco na frente, você tem que começar a recalcular tudo de novo baseado no bloco anterior. Tá? Então, levando isso em consideração, é uma chance. Enquanto, em, em em né, deles De terem colocado um bloco, ou colocar todos os blocos do, do blockchain, do, do Bitcoin, o FAC compliant. Eles poderiam ter a grande maioria da rede. E toda essa grande maioria da rede, ainda assim, se você tiver uma mineradora fora, que não esteja junto com essa maioria, uma única, que pegue o resto das transações. E minério e seja a primeira, pronto, foi por água abaixo. Tudo aquilo que o pessoal estava fazendo de tentar censurar transações para deixar só de exchange selecionadas ou transações selecionadas, iria por água abaixo. Basta, basta que uma pegue o restante das transações e aloque num bloco. Primeiro, que eles. tá? Então, quando o pessoal fala, ah, tá atacando a fungibilidade do Bitcoin. Vai ter o Bitcoin limpo, o Bitcoin sujo. Cara, isso é tudo bobeira. A chance disso acontecer é, é mínima. Quando que uma, uma mineradora na China só vai minerar bloco ou compliant? Imagina qual o conjunto tá, de coisas que precisa acontecer para isso acontecer. É, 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 é tipo. Não vai acontecer. É, eu acho que é nessa conclusão que eu queria chegar com vocês, tá? Não vai acontecer. Mas, porém, contudo, todavia. Aconteceu uma coisa que eu tenho que compartilhar com vocês. Tá? A galera do bloco vai ter isso pra, quase que normal. Foi muito pouco falado. tá Óbvio que durante o final de semana ou durante a semana outra, isso saiu em outros lugares. Mas os caras se preocuparam tanto em só pegar transações de de, de exchanges reguladas. E para vocês verem a dificuldade que é de montar essas listas e manter as listas atualizadas que os caras incluíram nesse bloco, neste mesmo bloco, duas transações eles não tinham, não tem a mínima, eles não tem a mínima ideia de onde elas vieram. E é isso que eu quero compartilhar com vocês, tá? Então, é. aqui, deixa eu só puxar a tela certa. O bloco foi este. Vou compartilhar aqui, cadê? Voltei, voltei para a tela. Então, o bloco foi esse, tá? É o bloco 682170. Esse bloco aqui, ele tem é, 178 transações. Nesse bloco, tá? É um bloco relativamente pequeno. E é nesse que os caras colocaram a mensagem lá, que é, que é um bloco FAC compliant. Beleza. Esse bloco, dentro dessas transações. Tem duas transações interessantes aqui. Que eu ia compartilhar. Então, esse mempool space é um block explorer. E só traz. Uh, informações de transações. Eu trouxe a transação aqui. Estou até dando um spoiler aqui. Que essa transação, DFD, uh, DFD26FFD, essa transação aqui é uma dessas transações. Se vocês olharem aqui, inocentemente. É uma transação de um lugar para outro lugar. Aqui não dá detalhes de quem são os donos dessa wallet, por quê? É, a gente já falou isso sobre pseudonimato. Se não tiver quem vincule a wallet ao dono, você não sabe de quem é essa wallet. Ok. Mas, tem Block Explorers que fazem essa distinção. Eles vão a fundo, fazem pesquisas na internet e tentam encontrar os donos das wallets. Tá? E aí eles vinculam. O, o, a wallet é o dono da wallet por alguma coisa. Por exemplo, eu vou trazer um exemplo aqui, uma uma exchange de um determinado lugar que a gente já vai falar sobre. Os caras publicaram o endereço da wallet deles em um vídeo no YouTube. Aí os caras pegaram o vídeo no YouTube, pegaram a wallet e vincularam a wallet a exchange através de um vídeo no YouTube. Zero problema, certo? Então, vamos lá agora para essa oxt.me tá oxt.me é uma dessas é, desses block explorers Que mostram o conteúdo o, o, o dono da transação caso eles tenham conseguido levantar então vocês podem ver que esse aqui é anônimo tá não encontrou né é... <laughs> aqui a transação que eu queria mostrar para vocês uma delas essa é uma delas Vou pegar a transação que a tinha mostrado aqui, né? Essa transação, a DFD26. Eu acho que é esta aqui. DFD26FFD. Aqui, ó. Então, ela foi feita por uma, trans, uma, uma exchange chamada Bits. Na verdade, ela é Bits Lato, não é Bits Atlo. Tá, tá errado aqui, mas é um, é um typo, não tem problema. Então, os caras mapearam o endereço. De, de origem e traduzir os endereços de destino. Quem sabe aí no chat? Quem sabe me dizer no chat o que, que é a Hydra Market? Dá cinco segundos. Três. Dois. Um valendo. Vai, vamos lá. Ok, eu vou, vou explicar. Ah, vocês lembram a treta que aconteceu com a Silk Road, né? A Silk Road foi o primeiro mercado de Deep Web e foi inclusive fechado. Teve uma grande investigação pelos Estados Unidos, né? Saiu em vídeos e tal, em filme. E a... a Silk Road desapareceu, né? E a... os Estados Unidos conseguiram confiscar os bitcoins que tinham na exchange. Na exchange, na, no marketplace. E os caras vendiam de tudo, né? Drogas, medicamentos, é, pessoas, armas, de tudo, tá? Porque era free market total. E aí, dentro do bloco OFAC Compliant, os caras tiveram o dom de incluir, sem saber, duas transações da Hydra. Cara, é o, é, um, é o mercado que substitui É o maior mercado da, da, da Dark Web hoje, tá? E substituiu a Silk Road. E, cara, os caras vêm me falar de um bloco que seja, esteja em compliance com as regulações americanas. E agora, para sempre, para sempre, nesse, dentro desse bloco tá lá marcado que os caras colocaram. Duas transações da Hydra e não tem mais como tirar, tá? Para vocês verem o tipo de pataquada, né? É, virou é, meio que piada pronta esse bloco, essa história. Então, se vierem perguntar para vocês, né? Ah, mas agora o, o, o Bitcoin né? tem mineradora que é só regula regulamentada. Regulada e que tá minerando bloco só é, de acordo com a regulação americana, fala assim: cara, ok, mas olha o que aconteceu quando os caras tentaram fazer a mineração. E são du duas transações, tá? Então tem duas transações aqui: duas anônimas, eles não conseguiram mapear os endereços e uma transação que veio da, da Bitslato. Que é essa exchange é, russa. Não, uma exchange russa. Eles até fazem verificação de conta. Né? Opa, obrigado, Kalil. Valeu a força. Tamo junto. Tamo junto. Então, olha só. Tá ah, bom, o site dos caras até é bonitinho, né? Mas é quando você vai fazer a verificação de cadastro. Não é no seu cadastramento. Você faz o seu cadastro e depois você preenche um formulário para fazer a sua verificação e manda para eles as suas fotos, né? Assim, difícil, né? Difícil. E em russo, né? Tu tem a versão inglês. Então você pega e preenche um formulário para mandar a sua, sua verificação. Cara, eu, eu dei uma olhada nas transações. É um site com pouquíssima expressão, até quase não tem transações. Eu acho que eles às vezes colocam um volume aqui na página principal deles elas tiveram um volume lá de 74 bitcoins. É né? um volume relativamente 75 relativamente baixo nas últimas 24 horas em comparação com outras exchanges e deles que fazem verificação, tá? Mas não fazem verificação de destino. Então, assim, é eu acho que é meio tópico essa tentativa de controlar absurdamente de onde vem para onde vai. Mesmo tendo a transparência do Bitcoin, né? A Miriam colocou lá: stonks. É totalmente stonks o que aconteceu aqui nesse caso desse bloco, piada, né? minerado, é, O fac-compliant. E aí você vê um, um bloco com transações que, se fosse seguir a, a, os preceitos desse bloco, essas transações não estariam lá, de maneira alguma. Eu passo os links, eu vou colocar os links na na descrição do vídeo e vocês vão poder, vão poder acompanhar depois ou verificar por si próprios né é, inclusive esses endereços uh, bom então assim a gente começa o dia falando de regulação e tentativas infrutíferas né? de tentar fazer alguma coisa lá para ficar bonito frente ao regulador americano e o cara pega lá e... pronto uma dessa né, no bloco. Deixe comentários aí o que vocês acham disso. Né? E pode interagir, gente. O chat está aberto. Lembrando que nosso chat é aberto. Tem sons. Tem um monte de coisa aí para vocês pra vocês aproveitarem e, e interagirem. Né? A gente sempre fala. Aliás, eu sempre falo que esse espaço é um espaço de interatividade. Vocês sabem que vocês podem usar esses bloquitos aí para resgatar mensagem. <laughs> Obrigado. Resgatar, usar seus bloquitos para resgatar a mensagem, participar nos nossos sorteios. Inclusive, tem um sorteio aí que eu tenho que fechar hoje, hein? Não posso esquecer. É, nas apostas, né? E por aí vai. Então. Bom. Uh, vamos passar para o próximo tópico. Está aqui. Né? Vamos falar de limites da escalabilidade. A gente vai falar. É, ah, a Miriam, tá vendo ela afogada? A, a mensagem é, é redeem. MSG e a mensagem que você quer mandar, tá? É isso. Vocês podem resgatar ou podem, se estiver na dúvida, não quiser mandar pelo chat, se entrar no sobre lá no, no perfil da Twitch, se entrar no sobre, você tem lá para pegar a mensagem. Vacina contra ruídos. Vacina contra ruídos. É isso aí. Vacina contra ruídos. Ah, bom. Vamos passar lá para limites da escalabilidade e voltar. De novo, porque a gente tem um cara que não para nunca, tá? A mensagem já tem uns dias, não é de hoje, já vai fazer mais de uma semana, né? Quase dez dias aí, ele mandou a mensagem. Mas o, o, o legal é que os caras do, do Ethereum, no caso o próprio que ele volta olhando para essa discussão e trazendo uns pontos muito importantes aí, simples de explicar. Então. Os caras entram lá falando que o Elon Musk escolheu a Doge. Porque é melhor que o Bitcoin. Dentro dos fund... Fundamentalmente de diversas maneiras. E aí. O Elon Musk. Fala isso ah, lá. Idealmente. Se a Doge. É, aumentar o, o, o tempo do bloco em 10 vezes. Aumentar o tamanho do bloco. Desculpa, diminuir o tempo do bloco em 10 vezes, aumentar o tamanho do bloco em 10 vezes e diminuir a fim 100 vezes. Vai ganhar de todos. Tá? Vai ganhar de todos. Então, com, com esse absurdo tá, que ele falou, o Vitalik escreveu um, um texto. Opa, bem-vinda, Rebeca. Bem-vinda, mas. Não, receba, desculpa o Pedro Olha, li errado aqui, tá? não era nem Rebeca, era o Pedro Nossa, Foi mal, comecei semana. vamos lá Então, quando a gente fala em aumentar o bloco 10 vezes Diminuir o tempo 10 vezes A gente tem diversos problemas Isso, Alguns deles a gente já até falou aqui na live né é de sobre acho que a gente passou rapidamente mas falando sobre blocos muito rápidos o quanto blocos muito rápidos aumenta aquela quantidade de orphan chains e aí eu expliquei o que é a uncle chain que o ethereum tenta resolver justamente porque você tem blocos muito é, tempo de bloco muito curto então muitos mineradores mineram blocos ao mesmo tempo as chains bifurcam a chain principal bifurca várias vezes de vez em quando e quando o minerador escolhe a maior chain as outras chains são abandonadas e com isso, enquanto no, no, no Bitcoin elas são chamadas de orphan chain e elas são abandonadas para sempre, como como se a, o, aquelas transações nunca tivessem acontecido. No Ethereum elas são chamadas de uncle e essas uh, uncle chains elas podem ser remineradas. Então o minerador que minera essas chains que ficaram para trás para adicionar aquelas transações que estavam nelas, ele é recompensado por isso também. A gente viu até o cálculo que é feito da recompensa do Ethereum. Né? Então, levando isso em consideração, se você uh, diminui o bloco 10 vezes, o tempo do bloco 10 vezes, você incorre no aumento de chains que ficam órfãs. Qual a solução para isso? Só deixa lá? Não. E aumentar o bloco 10 vezes? A gente aprendeu com o Bitcoin. Adianta só aumentar o tamanho do bloco. o, o A Doge hoje ocupa 52 GB de espaço em disco. Tá? Aumenta isso 10 vezes para 500 GB para a Doge. E isso no tempo, a Doge vai funcionar mais 5 anos. Ela tem 7 anos de vida, né? Com um número X de transações, com blocos aí na casa de 1 um minuto. E e tamanho de bloco aí que varia entre 50k, 100k, às vezes um pouco menos, um pouco mais, o tamanho varia um pouquinho, né? Se aumenta o tamanho do bloco, ocupa mais espaço em disco. Tá? Se esse, esse, é, você aumentou o tamanho do bloco, não é só espaço em disco, você também precisa de rede para poder transportar esse bloco chegar no seu computador. A Doge fica viável se não tiver qualquer um rodando um nó da Doge, se não for barato rodar um nó da Doge. A gente vai ver isso no detalhe agora, né? Complementando, eu trouxe as informações aqui para vocês. Olha só, tem um site aqui, só para antes da gente entrar na, na parte, uh, que traz mais informações sobre a DOGE. E eu trouxe aqui. É, ó, tá em 15 ponto alguma coisa k bytes, tá? Tamanho do bloco. Mais importante aqui, ele me traz o tamanho do blockchain: 53 GB hoje, tá? É um blockchain já sete, vai para o oitavo ano, né? É, 53 GB. Vale a pena aumentar isso 10 vezes, tá? porque existem soluções melhores para isso. É isso que eu quero discutir com vocês. Outra coisa aqui, um outro mapa que eu trouxe. Os tamanhos dos blocos vocês vão ver que tem blocos quase 50k, blocos maiores de 50k, né? E blocos pequenininhos, como esses últimos aí na casa de 15k. Então, assim, só aumentar o tamanho da via você precisa construir muito mais infraestrutura, concorda? Se você pegar, vou pegar como referência lá a Marginal Pinheiros, na, em São Paulo, e você constrói. Ah, para colocar mais vias lá, você tem que fazer uma obra de infraestrutura e cobrir o rio. Tá? Você não, não, não simplesmente duplica a via do nada. Você precisa de espaço físico para isso. Né? Então, você precisa de infraestrutura. E essa infraestrutura não é só de armazenamento. Ela é também de tráfego de rede. Né? Adianta ter um bloco monstruoso e aí, enquanto você está fazendo download de um bloco, porque a sua internet é lenta, o validador já validou outro bloco, né? Ou não não chegou, não vai chegar é, os blocos vão começar a encavalar por causa da sua internet e você vai ficar defasado por causa disso então levando em consideração este tweet do, do elon né nosso amigo elon musk é, o vitalik e outros outras pessoas né? escreveram esse artigo muito bacana publicado ontem quero compartilhar com vocês os pontos que eles trazem e a gente discutir um pouquinho sobre eles é, rapidamente, né? Então aquele ele fala, é diretamente direcionado à mágica solução do senhor Elon Musk. E por que, que isso não funciona? Então vamos lá. Primeiro ponto, né? É crucial para, o, para a descentralização do blockchain que usuários comuns consigam rodar um nó. Isso a gente fala do Bitcoin, a gente fala do Ethereum. Seja um dono do Nó onde você faz as transações. Por quê? se não você está delegando a verdade a outro, nó, a outra pessoa, tá? É óbvio que quando a gente usa um app a gente quer facil... as pessoas querem facilitar, todos nós queremos facilidade, né? Então toda vez que a gente usa um app de wallet, esse app de wallet vai se conectar nos nós deles, não no seu nó, né? A não sei que você rode o wallet localmente, mas peguei um aplicativo no celular. Você está rodando essa. É, você está confiando que os nós dessa wallet estão sincronizados. E aí a gente tem questões várias. Quantas vezes a gente precisou consultar uma transação de alguém que chegou pela original My e falou: olha, é, a minha transação ela está demorando, né? Está aqui que já foi enviada, mas não, não foi registrada no blockchain ainda. É ok, já foi enviada, não foi registrada no blockchain. Por quê? Né? Aí a gente olha o nosso sistema, tá lá, tá registrado, tá tudo certo. Porque a Original My roda todos os nós é, dentro da infraestrutura da Original My. Então, todas as transações que a Original My faz, ela pesquisa informação dentro dos próprios nós. Então, pra gente, tá dizendo lá que tá tudo ok. Mas a pessoa tá utilizando um Block Explorer externo. De, tipo, sei lá, blockchain.info ou etherscan ou outro, qualquer. E lá, está desatualizado e está falando que a transação nem foi enviada para a rede. Cara, aí o cara abre um ticket no suporte. Ao invés de olhar no dashboard dele, no OriginalMy, ele quer sim ter a autonomia de verificar o no, o, a informação por conta própria, o que é super positivo. Só que se você não está consultando no seu próprio nó, onde você garante que a sua, que a sua máquina está sincronizada, você está delegando esse trabalho para outro e você precisa acreditar na verdade que aquele outro está te passando. Né? Então, isso acontece direto. E aí o Vitalik ele entende que é crucial que as pessoas tenham a capacidade de rodar os seus próprios uh, seus próprios nós. É possível fazer isso hoje ainda? Acho difícil. Né? Um pela dificuldade de instalar um próprio nó no Bitcoin eu acho que é mais fácil porque você baixa o Wallet ela já faz o Ethereum também tinha uma Wallet lá que você baixa ela já sincroniza o nó na sua própria máquina desde que seja desktop se for no celular é mais difícil e se você simplesmente aumenta o tamanho do bloco é aqui ele vai entrar muito falando sobre o, tama o tamanho do bloco né você aumentar o bloco você vai ter, você vai trazer dificuldades para as pessoas comuns, tanto em relação ao tráfego de rede, que muitas não vão ter acesso a um tráfego, uma velocidade de internet tão boa, e outro espaço em disco, né? Como que você roda no seu laptop, você compra um laptop super caro, né, lá da Apple, e tem 512 GB de HD. Aí você vai rodar um bloco, tinha que ocupa mais de 500 GB de HD? Como que você, como que você roda, né? Ah, mas comprei com Terra. Você vai por metade do seu HD só para armazenar um, um blockchain? Sendo que muitas vezes você transaciona inúmeras diferentes criptomoedas? E fora o armazenamento. E o seu tráfego de rede? Se acessa por 4G, 3G? Como que você vai fazer download de blocos gigantes? Via, via internet mobile, sei lá. Né? Ou mesmo internet de casa. Internet você pega aí no, né, no próprio Brasil, os Net toda da vida te cobra se você ceder, sei lá, 30, 50 GB de download no mês. E aí, você vai ficar pagando extra? É caro, então as pessoas não rodam o próprio nó, delegam isso para os outros. Né? Então, é, o que o Vitalik está falando aqui, ele vai levar em consideração a visão do, do Ethereum para o futuro, porque isso ainda não funciona. Mas é uma preocupação que eles têm. At e, e estão trabalhando ativamente para tentar resolver então nesse post ele, ele dá uma explicada né sobre essas essa, o, os problemas e os problemas são não só o storage e a, a internet mas sim também para você rodar no seu próprio computador o quanto isso vai demandar de é, processamento a, a gente usa nosso computador com uma porrada de aba aberta. A gente precisa trabalhar, a gente precisa fazer várias coisas. E aí você ainda vai rodar um servidor que mantém um nó ativo e fica consumindo todos os recursos da sua máquina. Então, quando o, o pessoal pensa em, em, em escalar um blockchain, escalar um blockchain, você não fala só em ah, diminui o tempo do bloco, aumenta o tamanho do bloco e diminui o fee esse não é o caminho, definitivamente. O caminho é pensar em. Se você. Primeiro, né? Para manter a descentralização, ela tem que estar no topo das suas prioridades. Né? A não ser que você queira fazer uma coisa centralizada, que você deixa só grandes empresas e instituições que possam rodar nodes daquele blockchain. Vamos tirar esse pessoal da nossa conversa. Vamos falar: se eu quero uma rede verdadeiramente descentralizada, onde as pessoas tenham a real capacidade de validar os seus. A, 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 os seus blocos e as suas informações, até como esse tweet aqui ele fala, né? Se você quer se defender contra é, mudanças maliciosas, você tem que ter a cultura de validar o blockchain. Né? A cultura dos usuários validando o blockchain. Não é Pole, não é POS. Tá? Não é Proof of Work, não é Proof of Stake. Você precisa ter a cultura das próprias pessoas validando o blockchain. Só assim. Você vai conseguir uma. É, um, você conseguir mitigar de maneira verdadeira ataques maliciosos que fazem até reorganização na rede e outras coisas. Porque o nó ele pode detectar se não houve um consenso de, sei lá, 90%. Ele não, não processa aquele bloco. E aí você tem milhares e milhares de pessoas rodando. O cara pode até fazer o ataque, mas esse ataque não chega nas pessoas. Né? E aí ele explica também algumas coisas algumas coisas nesse texto, então a gente vai levar três coisas em consideração, né? É, poder computacional, é, rede e armazenamento. Ele fala: poder computacional, usar 100% da, da CPU pode ser, é, 100% da CPU pode ser usada para verificação de blocos. Não, de maneira alguma. Se você fizer isso, você precisa de um computador dedicado. E para ter um computador dedicado, você faz, você você põe para fora as pessoas que vão rodar, porque cara, quem que vai comprar computador para deixar validando as transações de um blockchain só, né, é, na sua casa. Não vai fazer. Então, tem que ser possível que a pessoa utilize o próprio computador. E para isso, você não pode demandar mais que 10, 5%, 10% do processamento da sua máquina com a mineração, né? Ela, ela... Você vai compartilhar o seu computador com outras coisas que você precisa fazer. Então, isso isso precisa. Então, esse é um dos pontos que são observados. Depois quando fala em rede, ah, a gente tem blocos de 10 mega a cada 2, 3 segundos. Cara, que rede que comporta isso? A sua internet da sua casa vai ficar dedicada só para baixar bloco, porque você não vai conseguir assistir um vídeo no Netflix ou no Amazon Prime, ó, quem tem Amazon Prime pode deixar o Amazon Prime aí que ajuda a gente no canal, tá? Até tá fazendo mexendo dos caras. É, se inscreve com o Amazon Prime, tá? Ou se inscreve, tanto, assim, pra gente é muito importante a sua inscrição. Então, cara, você não vai deixar a sua internet inteira dedicada a ficar baixando bloco. Você vai acabar com qualquer outra coisa que você queira fazer né, na sua rede. Então, ok, ter blocos de 1 a 5 mega a cada 12 minutos talvez a cada 12 segundos não vai fazer uma diferença muito grande aí na sua, na sua internet. Né? Ela vai é, continuar funcionando bem. Uh, e armazenamento né Imagina, ah, vou ter 10tera 10 de armazenamento do meu HD cara tá maluco né a gente quanto que a gente paga aqui ó, ele dá um exemplo de $800 dólares para um HD de 8tera Você paga mais barato né Eu comprei aqui eu acho que por volta de 100, sim, 100 dólares mais ou menos um HD de 4 tá? não sei se é tão caro assim não sei qual HD de 8tera que ele tá falando mas tudo bem que seja, cara. se não vai comprar um HD de teras só para deixar rodando o nó de um blockchain, né? Mas se ele fosse até 512, talvez seja aceitável. E aí você coloca um HD baratinho lá. Eles fizeram até uma, uma pesquisa né, na internet perguntando: Ó, o seu computador, qual o HD do seu computador, né? O Vitalik disse que ele utilizou aqui para escrever esse post. Uma, ele, o, a, o computador dele tem um HD de 512 GB. E ele, ao mesmo tempo, deixou sincronizando o Ethereum. Né? O Ethereum hoje está sincronizando em 15 horas, mais ou menos. E, cara, a gente teve experiências há um ano, um ano e meio atrás. Foram tipo duas semanas para sincronizar o blockchain. Tá? Impossível. 15 horas. Eu, eu não deixei, eu não comecei a fazer mais nenhuma sincronização do zero. Tá? porque eu tenho as minhas imagens e backup das imagens então é um ganho muito grande 15 horas só para sincronizar o Ethereum acho que tá tá bem tá bacana né é... enquanto ele escreveu o, o blog então beleza então leve -se isso em consideração também né Espa espaço em disco você não vai deixar um disco de, comprar um disco dedicado para isso aí ele fala né é, interação do banco de dados com o, o disco, a memória com que está armazenado em disco, como que funciona de maneira geral né? É, e quanto que cresce se você tem um, um HD ou, desculpa, um banco de dados que consome 4GB de RAM tá? você precisaria ter um disco com pelo menos 64 e aí ele deixa claro que não é todo banco de dados que trabalha assim, mas no geral no geral é, você precisaria ele escalonaria dessa maneira, né? O quanto você tem de uso em memória, o quanto você teria de uso em disco. E você não pode simplesmente é só ter disco. Porque se, se você tiver um HD que utiliza muito disco, você precisa ter uma quantidade é, de memória disponível também por causa dos acessos que fazem da memória no disco. E a memória RAM impacta diretamente no seu trabalho do dia a dia. Então você não terá. É, de novo, né? Se você só ter um, H, um blockchain que ocupa teras e teras e teras de disco, você precisa de quanto de memória RAM para poder é, trabalhar corretamente esse banco de dados. Né? E aí ele vem e fala assim, o que, que isso significa para o né? É O Ethereum está trabalhando em duas, em duas técnicas, tá? Que eles chamam de statelessness e state expire. Ah, o statelessness. É, seria uma espécie de blockchain de cliente e ele verifica os blocos sem manter é, disco, sem manter o estado dele numa storage permanente disco, por exemplo. O tá? state expire significa que você só vai puxar os blocos que foram recentemente usados e aí tem técnicas inclusive RSK e outros blockchains eles já desenvolveram o Sérgio Lerner desenvolveu técnicas onde você não precisa ter aquele conteúdo inteiro no blockchain mas você precisa ter o original se você precisar comprovar ele traz o bloco para você de volta e mostra a informação então ele só vai trazer para você as informações mais recentes e mais utilizadas é quase como que um cache faz tá mas você tendo posse do original, você consegue sempre verificar no blockchain, porque lá mantém os hashes e aí você traz a informação de volta. E tem blockchains aí, como o RSK tinha. Eu nem, nem sei se. Acho que não entrou isso no, neles. Mas você poderia, por exemplo, pagar pelo aluguel do seu dado lá. Se você quer manter aquele dado ativo no blockchain, ativo, você paga um aluguel. Então você faz uma transação com aquela informação de novo, ele ativa. Aquilo lá por X tempo. Expirou o tempo, ele remove aquilo do estado tá? do blockchain. Então você tem um blockchain que é meio elástico. Né? Você pode aumentar e diminuir esse blockchain com uma flexibilidade maior. E o Ethereum, ele traz. Quando a gente falar sobre Ethereum 2.0, o que ele chama de sharding. O sharding, você vai colocar vários blockchains, um ao lado do outro, tá? sendo organizados por um coordenador geral, que é o Beacon Chain, que foi lançado recentemente. Então, essa Beacon Chain, ela mantém as referências e conhece todos os outros shards, que eles colocam como até 64 shards, que são blockchains menores, tá? onde a sua aplicação roda naquele blockchain e aí você só precisa manter cópia do Beacon Chain e do seu blockchain onde está a sua informação, né? o seu smart contract, o, as coisas. Quando eu falar sobre Ethereum a gente vai detalhar se isso é bom ou é mal, mas é, na prática você vai ter sempre dois, blo dois blockchains no seu no, no, na sua máquina no seu cliente e o Beacon Chain é o cara que conhece todos os outros. Então se você mandar informação de um blockchain para o outro de uma de um shard desculpa de um shard para o outro você é, é o Bitcoin Chain que é o coordenador geral que vai é, conseguir arrumar. É, vai conseguir fazer essa, esse transporte de informação de um lado para o outro. Tá? Eles falam aqui sobre o Quadract Sharding que é uma das técnicas que eles estão utilizando no Ethereum e ela é tão simples quanto isso. Tá? Se eu aumento a velocidade do beacon chain em quatro vezes obviamente cada shard consegue diminuir em quatro vezes o, a, a sua necessidade de espaço, por exemplo, tá? Logo, tá, é, você, teria, você conseguiria quadruplicar, tá, a, o potencial do seu blockchain de espaço em disco, de velocidade, tudo do seu blockchain. Então, onde cabia um, agora caberam quatro, tá? É tão simples quanto isso, o cálculo. Opa! Obrigado, Afonso. Valeu pelo Prime. Tamo junto. Tamo junto. Valeu. E eles estão utilizando essa técnica, esse cálculo. Eles até falam, ah, a gente pode utilizar é, cúbico ou exponencial, shard em exponencial, mas eles estão utilizando a técnica quadrática, que é a mais simples de calcular, porque ela é tão simples quanto isso. Se eu aumento em duas vezes, os meus shards poderão ser até duas vezes mais rápidos duas vezes, Eu duplico a capacidade de tudo, tá? Ah, bom. Ele também leva em consideração aqui, se você tem é, shards, aí ele faz um cálculo né, para dizer quantos, é, quantos usuários são necessários para se manter essa rede ativa. Então você, mantendo shards diferentes, a informação disponível em diferentes shards, é óbvio que também é necessário que você tenha muito mais usuários, justamente para poder manter essas cópias do blockchain ativas. Né? Porque se uma delas desaparecer. Porque não tinha, ninguém se interessou em manter aquela cópia daquele shard, daquele blockchain, aquele conteúdo inteiro desaparece junto. Então eles falam aqui que você precisa sim, é um dos desafios ter um número mínimo de usuários para poder resolver isso. E aí eles falam aqui: ó, uma coisa, uma propriedade importante do blockchain que traz realmente valor é a permanência. Então você precisa e pessoas, quanto mais pessoas utilizar, utilizarem esse blockchain, tiverem nós desse blockchain, mais permanente ele se torna. E que isso é muito importante em pensar na escalabilidade. E na base é, temos que escalar o blockchain, mas ao mesmo tempo temos que fazer ou permitir que cada pessoa tenha a sua, o seu próprio nó. E isso é uma das coisas mais importantes quando a gente fala em, em criptomoedas. Ter a possibilidade de rodar o seu próprio nó. É aquele negócio que eu sempre falo: don't trust, verify. Onde você verifica no seu próprio nó nas informações que estão armazenadas com você. Vou compartilhar o post, o, o post do Vitalik. Como eu digo sempre, joga no Google Translate, põe o link lá, ele traduz o texto inteiro para você se tiver dificuldade com inglês. É, mas é um. É bem, no geral, assim, é fácil de entender como que isso aí está funcionando. E aí, volto pro chat agora, vamos ver as mensagens que passaram. Né? Ângelo, obrigado, obrigado. Dia, dia 28. Tô, tô, espero ansioso. Né? É, Afonso, ou, o Felício se foi, né? Foi trabalhar boa. Faz parte. Ah, mas obrigado pela, pela presença de todos. E gente, antes de finalizar aqui. Eu tenho uma dívida com vocês, né? Que foi uma um giveaway que eu fiz. Um sorteio. Tá ativo. Aqui, ó. Já tá desde sexta-feira, né? Deixa eu compartilhar a tela aqui. Vamos lá. Então o sorteio tiveram 13 pessoas. Compraram 47 tickets. É, o sorteio de três vips aí para o nosso chat né e eu vi que participou gente até que tem vip já que já é vip no nosso canal né E aí eu, eu vou falar para as pessoas que são vips elas vão descer eu vou sortear se cair com uma pessoa que já é vip aí ela pode delegar esse Vip para outra pessoa tá porque infelizmente não dá para acumular dois vips não vai fazer não vai fazer muito efeito né mas então olha só Estou fechando aqui nesse exato momento. Tá? E vamos sacar o primeiro vencedor. Pump, você entrou aí, estiver na lista aí, participando. A gente fala: Pump tá lá com cinco tickets, ó. Tá aqui, ó. Opa, o Pump já até tem VIP, né? Eu, não, não tem VIP, desculpa. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Então vamos lá: vou sacar o primeiro vencedor do VIP. Aqui do canal foi o Antônio Júnior. Antônio Júnior recebeu o primeiro VIP. Vai receber o primeiro VIP, tá? Eu não sei se o Antônio é, é VIP ou não, se ele for, já é VIP. O Antônio, tô vendo aqui uma estrelinha, provavelmente o Antônio é VIP. A gente vai entrar em contato, pedir pro Antônio ver se é pra quem que ele quer delegar. Tá? Ele já tem. Então, é, Antônio, se você tiver no chat aí. Seleciona alguém para levar o VIP ou entro em contato com a gente, tá? Uh, vou sele vou sacar o segundo, <laughs> vamos ver lá. Rufem os tam tambores! Ah, vamos lá para o segundo VIP. XF. XF levou o segundo VIP. Né? Eu, eu, eu não sei se o XF já tem VIP. Vamos ver aqui na lista. Já tem VIP também. Ô oh, meu Deus, tá é difícil, hein? Giusefo, entre em contato, Deus. ou a gente vai te chamar também. Não! Deus, favor, não. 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 Tá? Manda, vai, cara, escolhe alguém aí pra levar o VIP do canal, tá? A gente, a gente passa o VIP pro, pro próximo. Terceiro, tá? Vou selecionar o terceiro e último aqui. Ao invés de selecionar outro, eu vou deixar, né, pra quem, pra quem recebeu e já tem VIP aí pra passar o VIP. Ah, é, vou, vamos sacar o terceiro rufem os tambores terceiro VIP sendo sorteado agora ah, uma, não é possível Isso não é possível então vocês <laughs> os três <laughs> os três que são VIPs e têm o poder na mão de delegarem os seus VIPs agora tá? é, vocês podem definir aí quem que vocês querem passar os VIPs e a gente vai dar, vai dar os VIPs pra, pra galera tá? caramba mas, bom, tá feito aqui o, o, o sorteio vou fechar, tá, então esses três, depois a gente pega os nomes aí e vocês passam os VIPs tá galera, só selecionar a galera do, do canal, passa pra gente e a gente a gente coloca esses VIPs Estou fechando aqui, ó. Marquei como completo. Fechou. Tá? Ó, não dá nem para sacar outro nome aqui, ó. Já era, não dá pra fazer nada. Tá fechado. Beleza? É VIP sim, uma É... Não é? Ó, achei que fosse. Se não é, então... Ah, e o VIP é o diamante. Nossa, cara, que viagem. Alma, você é... tem VIP, então, meu. É seu o VIP tem um diamante na frente do nome. Eu achei que aqui que viagem aqui aparece um diamante na frente do nome. E, e não tem. Então eu vou olhar aqui, eu vou dar os VIPs daqui a pouquinho, tá? Então eu vou colocar lá. E é isso. E aí, só pra gente como fechar o dia de hoje, né? Eu vou abrir aqui um negócio que eu quero fazer uma uma aposta nova aqui. Que é sobre o hash rate do Bitcoin. Até para a gente olhar como que anda o hash rate do Bitcoin. E eu vou fazer aqui a variação, não do valor da criptomoeda. Né? Só que vai ser a variação do hash rate do Bitcoin. A gente já vai ver onde olhar. Do hash rate do Bitcoin. Será positiva ou negativa em amanhã dia 25 vamos deixar hash rate do Bitcoin será positivo ou negativo amanhã positivo negativo mesma coisa ver se eu não coloquei nada errado aqui criei está entrando agora no chat tá vou colocar na tela para vocês e vou compartilhar minha tela para mostrar onde que a gente olha isso tá aqui então olha só esse site eu vou colocar na descrição vou até colocar já no, no chat para vocês espera aí que eu quero pegar esse endereço aqui copiar vem pro chat agora foi colei no chat é o seguinte esse é o é a quantidade de computação do bitcoin vocês podem ver que Aqui desde o dia 13. Ela começou a cair. Então, o pessoal já deve ter tido. Provavelmente com as notícias lá de, de instituição financeira sendo banida no, no, na China. E os, os, os mineradores, muito provavelmente, já tinham informação do caos que se instalaria lá em alguns dias, né? Então, quando chega na sexta-feira, que foi dia 24, 23, 22, 21. Tá? quando cai aqui para o dia 21, já não era uma notícia nova para eles. A gente pode ver isso que a queda mesmo do hash rate do Bitcoin foi super pequeno, né, do dia 21 dia 20, e 21, quando teve essa última notícia para eles, provavelmente, né? Mas olha só, o hash rate do Bitcoin já começou a subir de novo, o que significa que é, o pessoal já começou a remanejar as máquinas para outros lugares onde a mineração é mais tranquila e começam a ligar essas máquinas de novo. Tá? Se a gente olhar o gráfico aqui de todo o período do, do hash rate do Bitcoin, a gente vê que já houveram outros momentos de queda né? da China. Ah, vou banir, vou fazer alguma coisa, e aí tem os momentos de queda aqui. E ele sempre se recupera depois que o pessoal remaneja as máquinas para algum lugar. Então, tá ativo aí agora. É, nas apostas, tá? Vou até fechar esse, esse ponto aqui. Ah, o hash rate está até maior do que já foi em novembro de 2020. Tá? Então vamos lá. É, amanhã, dia 25, como que vai estar tá o hash rate do Bitcoin? né Aqui nas últimas 24 horas. O importa para a gente, a gente vai olhar esse cara aqui. Nas últimas 24 horas, ele estará positivo ou negativo? Tá? Dá lá o seu bet. E isso mostra a resiliência da rede. Tá? Quando falam, ah, o Bitcoin, ele é, está ele lá, ele é centralizado na China. Eu sempre volto no ponto. Ele pode estar, ele pode estar concentrado na China. Agora, centralizado nunca. Porque não tem como. Ah, mas o, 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 os Estados Unidos vão começar a censurar as transações e o Bitcoin vai ter preço diferente. De maneira. Cara, isso é extremamente improvável de acontecer. E como eu disse, basta um minerador pegar as outras transações e botar no bloco e toda aquela pataquada que eles estão tentando fazer já era. E ainda mostrando né, que não são só blocos, é, transações reguladas. Lá dentro do bloco deles. Eles conseguiram o dom de colocar transações da Hydra. Né? Então, tornou aquele, aquele bloco piada pronta para toda a eternidade e existência do nosso querido Bitcoin. Então, com isso, uh, eu encerro o dia de hoje. Voltando para o chat. Vendo se tem alguma nova mensagem aí para gente. E. Acho que é isso, pessoal. A galera tá mais apostando agora, tá? Não tem notícia nova, não tem pergunta. Boas, alta infinita. Que seja, né? Todos esperamos. Tá? Eu até fiz um post hoje no, no Twitter lá, falando de que lado você tá. O cara que só tá do lado do preço, o cara que tá do lado da educação. Eu super aconselho e tô tentando trazer esse tipo de coisa para vocês. Um modelo que pelo menos mostre algum... tem algum conteúdo com fundamento para que a gente tenha uma visão muito melhor sobre, sobre o preço. A live do. 1559? Calma! A live do 1559 já foi. Tá, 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 tá na Twitch, tá aí disponível. Falando sobre ah, como que o Ethereum vai, vai reduzir a, as taxas. É aquela live que a gente fez uns dias atrás. Olha, ela tá pior que eu. Né? Já segunda-feira tá pior que eu. Bom, uh, isso dos governos estarem contra o Bitcoin me deixa puto. Lista, entendo. É, passou puto aí, cara. Sei lá, o, o, o bot é louco. Ele taxa. Vai que vai. Aí eu vou, eu vou, na verdade, o que eu vou detalhar mais é a escalabilidade do Ethereum com o Ethereum 2.0. Tá? Porque sobre a IP 1559, eu já, eu já consegui cobrir bastante dos aspectos dela. Mas a gente vai entrar no Ethereum 2.0, charge. O que é a mudança para Proof of Stake? Como que se dá essa migração de um para o outro? Quais as fases e o que se espera de cada uma dessas fases, assim como os riscos que estão lá embutidos nessa migração toda e o que a gente pode esperar da fundação, como que eles estão trabalhando com isso. Né, que é importante também entender qual, Em que pé que os caras estão E o que eles estão fazendo Saber se isso vai dar certo mesmo ou não né? Porque mal é má, Pra apostar nisso aí A galera tá tendo que locar lá 32 Ether Não é pouco dinheiro 32 Ether, né? Então é isso Então pessoal Ficamos por aqui Obrigado pela audiência Obrigado a quem se inscreveu no canal Obrigado a quem deu follow é, Lembrando que você pode se inscrever no canal Com o Amazon Prime você pode se inscrever no canal com o se inscrevendo no canal clicando no botão né subscribe ali embaixo. É obrigado pelas doações que aconteceram durante o final de semana também e, e pela força que vocês estão dando para manter esse canal ativo, tá? Hoje é nossa décima live. Eu espero que muitas outras venham pela frente. Vamos trabalhando para continuar trazendo conteúdo, tentando trazer conteúdo de qualidade para vocês. Ok pessoal? Ótimo dia. Ótimo começo de semana. Estamos numa pandemia e juízo com seus investimentos. Até amanhã.